Bom, agora sim, estamos com a responsável pelo marketing, a Gabriela, que está aqui hoje presente, mais uma vez, a BMW fazendo um evento belíssimo e a gente, com o maior carinho, veio aqui, saímos do Rio, especialmente para cobrir essa etapa, né, do GS Truff. A gente já tinha cobrido outras etapas e mais uma vez aqui. Gabriela, um evento belíssimo, bem organizado. O pessoal da BMW hoje, parece que 500 motos vindo para assistir aqui. Realmente um dos maiores eventos aí, acho que a Gabriúva aí abriu as portas para vocês fazerem também essa prova aqui, que está sendo um sucesso, né? Com certeza. Bom, primeiro, obrigada por ter vindo nos prestigiar. Acho que uma viagem aí longa, mas valeu a pena, né? Então, agora a gente dá o início às nossas atividades de experiência, que começou, na verdade, no início do ano com o Rider Day, que foi uma abertura desse nosso novo formato de evento de experiências para esse ano. E o Jazz Trophy nós dividimos esse ano em três regionais. A primeira está acontecendo aqui hoje, como você pode ver, está um sucesso. Não só dos participantes, né? A gente está com 50 participantes concorrendo a essa grande final que vai acontecer na Nova Zelândia, mas também esse grande público que é a nossa ideia, que possa vir também participar e torcer pelos grandes finalistas aí do Brasil, né? Para a seletiva do Brasil. Fora isso, a gente tem mais outras duas etapas. Uma vai acontecer em Urubici e a outra em Pirinópolis, em agosto. E a grande final no nosso tão esperado Motorrad Days, que retorna esse ano com tudo. Então, esperamos vocês. O Motorrad Days vai acontecer em Socorro, no dia 14 e 15 de setembro. Então, além de acompanhar todas as novidades, enfim, reunir os motociclistas, vai ter também a grande final do Jazz Trophy Brasil. E quem sabe lá a gente vai sair com a nossa equipe para ir para a grande final na Nova Zelândia, e lá que a gente saia com a nossa... Quem sabe o Brasil não vai ser nosso grande finalista aí mundial. É, o bacana é que a BMW agora trazendo novidades, né? Com a 310, que já não é mais novidade, mas tá trazendo a 750 e a 850. Agora é lançamento 1250. A gente já testou ela em Portugal, mas futuramente aí vamos ter test rides para todo mundo, né? Mas parabéns, né, para a BMW trazendo novidades, né, para o mercado off-road. Esse ano a gente está com a nossa família GS praticamente completa, né? Então nós estamos muito felizes e essa é uma das formas de a gente demonstrar e oferecer o teste dos nossos produtos também. Lembrando que neste evento, no GS Trophy, não apenas temos as atividades para os competidores, mas também atividades para os convidados dos concessionários e também os convidados em geral que possam também testar nossas motos. Valeu, então continue ligado com a gente que a gente vai mostrar mais um pouquinho do que está acontecendo aqui em Cabreúva hoje. Valeu, até lá! Quem está chegando aqui, para minha surpresa, é a mascotinha Raida, a Cíntia, que mais uma vez veio aqui também mostrar que as mulheres não estão só na garupa, não. E estão pilotando. Para minha surpresa, você ia fazer off-road. Eu pensei que o teu negócio era só on-road, né? Não, é on e off-road, os dois. Eu aprendi a andar de moto na terra. E agora, hoje, tá vindo aí para essa etapa, né? Tomara que saia bem. Nova Zelândia 2020, estaremos lá. São quantas mulheres participando? Aqui foram três classificadas, nós estávamos em quatro, agora tem Urubici e Pirenópolis, em agosto, e em Socorro, em setembro, vai ter a final, que vão classificar duas ou três mulheres para ir para Espanha, da onde sairá apenas uma para Nova Zelândia. E se Deus quiser, vai ser até meu. Oh, mas tem até a torcida organizada aí, ó. Tem até aí, ó, o pessoal participando também e vindo aí torcer pra você. Isso é muito bacana. É, né? Muito bacana. Inclusive porque esse capacete aqui é o capacete da sorte da campeã de jet ski que me emprestou pra participar dessa etapa. Ah, esse capacete realmente Da Renata Mainardi. Mas é você também sempre participando, não só participando aqui, mas você tem também teus amigos que são seus seguidores, que a gente participa também no WhatsApp. Isso, né? Tem meu grupo do Face, tem o grupo de WhatsApp e tem o Instagram agora, né? Mascotinha Rider.
E aí sempre apoiando, mas há anos né, que você tem feito esse tipo de coisa, né? Não é só por causa dessa. Você é uma pessoa muito simpática, né, muito extrovertida, está sempre junto com a galera do motociclismo brasileiro. E é bacana, né? Estar aqui hoje num evento da BMW. A gente procura sempre divulgar não só a motocicleta, mas a mulher na motocicleta, a mulher no carro. Essas minhas amigas aqui são de motocicleta e de carro, tem as duas. Então, sempre divulgando e falando, meu, a mulher pode fazer o que o homem faz, de qualquer jeito. Em cima de uma moto, então, que é motor, a gente vai. Eu conheci a Cíntia num evento da BMW, né? Exatamente. A gente estava lá no Motorrad Days e foi muito bacana, porque assim a gente vai conhecendo pessoas que também têm a ver com motociclismo. E às vezes a gente não sabe, você aí já é uma pessoa conhecida muito em São Paulo, né? E eu acho que é muito legal a gente poder passar isso para o nosso público. Ah, legal. Eu espero todos vocês assistindo, acompanhando o GS Trophy 2020, que vai acontecer na Nova Zelândia. Então vamos lá, nós vamos estar presentes lá também. Ah, espero você. Valeu. Falou. Então continue ligado com a gente. Valeu, até lá. E já encontramos aqui o nosso amigo Gabriel da Turatec mais uma vez, ele que participou comigo lá no evento que a gente fez até o Ushuaia, né? E mais uma vez a gente aqui juntos, né, Gabriel? Gabriel parceiro, a gente veio fazendo um offzinho pela estrada aqui, muito bacana, né? E Gabriel, para quem não sabe, a Turatec é um fabricante de protetor de moto, né? E esses baús aqui, para quem não sabe, isso tudo aqui é da Turatec, né? Isso. Aqui é tudo produzido da Turatec. E muita gente às vezes não sabe que a Turatec faz para muita moto, né? Inclusive as outras motos, Honda, Yamaha. Isso, para todas as Big Trails. Tudo bem? Tudo bem, galera? Então, para quem não sabe, a Turatec, além de fabricar os acessórios originais do BMW, fabrica também para Ducati, KTM, Africa Twin, Honda Africa Twin, agora começou a produzir também. Então tem uma diversidade absurda de acessórios, todos de altíssima qualidade. E para quem não conhece, vale a pena experimentar e conhecer. A marca é excelente, número um no mundo. Só entrar no www.turatec Brasil, né? Isso, turatec.com.br. .com.br. Isso. E tem todos os acessórios que você puder imaginar. Todos né? os acessórios, isso. Bacana. Gabriel, prazer estar contigo aí. A gente vai agora mostrar esse belo evento que está acontecendo aqui em Cabreúva, né? Você tem fazenda aqui pertinho, já conhece a região, né? Isso. Muito lugar bacana para se andar de moto, né? Sim. Fazer trilha, né? Sim, lugar maravilhoso. Você pode ver aqui, ó. Está aqui no meio de um vale aqui, parece. É muito legal esse pedaço aqui. Bacana. Tem muita estradinha boa aqui para se divertir. E muita diversão aqui. É, né? Vamos acompanhar o evento aí, galera. Vamos lá. Valeu. Bom, agora sim estamos com a Tati Paz, que é mais uma vez aqui fazendo parte desse evento aqui, né? E bacana isso, né? Pra gente poder mostrar também um pouquinho mais do que está acontecendo no mundo motociclístico. E você fazendo parte do BMW Rider Experience, né? Mostrando que as mulheres também podem fazer parte, e inclusive aqui também, né, Tati? Você é um exemplo, né? Hoje a gente está aqui na etapa... Na primeira etapa, né, qualificatória do GS Trophy, e hoje é o segundo dia,
Tá sendo muito legal, a galera tá no meio agora aqui dos exercícios. Ontem a gente teve 5 horas e meia de exercícios com vários PCs. À noite a gente teve uma prova noturna muito legal. E hoje aqui é a prova de habilidade que vai dar bastante ponto pra galera aí. E temos mulheres, sim, a gente teve participação de algumas mulheres aqui na equipe. Todas essas mulheres que participaram, duas classificaram para a segunda parte, que é hoje, e vamos ver se elas se classificam agora para Socorro. Que bacana, hein? É muito legal, né? Dando apoio total para o motociclismo brasileiro, né? E a pessoa que quiser fazer parte também do BMW da Rider Experience, como que faz? Aqui hoje, na verdade, o GS Trophy é um evento à parte do Rider Experience, né? Uhum. Mas quem quiser fazer o curso com o Rider Experience para fazer qualificatória, para praticar, né, tanto no on-road como no off-road, entra nas nossas redes sociais, no Instagram, @BMWRiderExperience, ou no nosso site também. Lá vai ter todas as informações dos cursos, das viagens, workshops, enfim, e também treinamento para a próxima qualificatória aqui do GS Trophy. Legal. Então, obrigado mais uma vez, Tati. Bom evento aí para vocês. A participação da BMW hoje, fundamental no motociclismo brasileiro, para tirar as pessoas do on-road, né, para o off-road, mostrando que essas motos superam todos os tipos de obstáculos. Né? Não, essas motos, tem muita gente que fala, não, essa moto não foi feita para isso. Não, essa moto foi feita para isso, sim, gente. Essa moto, ela encara várias coisas, e se você ainda tem dúvida que essa moto não foi feita para isso, entra no site, no YouTube, e olha as qualificatórias aqui, olha o que o pessoal está fazendo com uma F850, com uma 1200, pode acreditar. E assim, é treino. Se você treina, a recompensa vem. Legal, Tati. Obrigado pelo carinho aí. Vamos continuar mais um pouquinho nesse evento. Eu que agradeço e seja bem-vindo. Valeu.